Aqui é a Rê, eu vim fazer mais um game. Assustador para vocês, meu povo, povinho, povão. Granny e Grandpa viraram palhacinhos do mal. É isso mesmo, galera. Granny e Grandpa simplesmente viraram palhaços do mal. Então já vou deixando de palavra secreta, palhaço, beleza? E as primeiras pessoas a comentarem palhaço vão ganhar um belo coração. Mas tem que deixar também o quê? O quê? O likezão, meu povão. Deixa aí o likezão. Comenta o palhaço. Bora para o game. Tô com medo? Tô. Vai dar certo? Não sei. É sempre assim, né? Mas vamos tentar. O mod tá incrível. Chamei eles. Mas não sei se eles caíram nessa. Ninguém desceu. Vamos tentar de novo. Só falta essa. Alguém veio? Eu ouvi uma voz, sei lá. Vamos lá, gente. Eu tô super gripada. Então, ignorem aí minha voz. Não tem como ignorar, né? Eu tô falando. Gente, acho que eles vão descer, não. Que doideira. Tô vendo eles não. Então vamos indo. É, não foi boa ideia. Mas eu acho que eles não estão ouvindo o barulho da lasqueirinha, gente. Eu acho que a gente. Não sei não, hein, galera. Não sei não, galera. Agora eu tô ficando preocupada. Eu vou subir sem tentar fazer barulho nenhum. Gente, mas tá assustador, né? Era pra ser um palhaço divertido, mas. Minha Nossa Senhora. Vamos ver se tem alguém. Parece que não tem ninguém. Vou tentar fazer pouco barulho. Eita, lasqueira. Vamos por aqui. Vamos ver o que que a gente vai achando. Eu não sei se tem aranha, se tem. O que que tem aqui? Se tem o bebê das lendrinas, se não tem. Eita, que fizemos barulho. Eita, que a Granny já deve estar vindo. Tem helicóptero, tem tudo então. Tem tudo. A diferença é que a gente não tá conseguindo subir. Ok, deixa eu entrar aqui. Não sei que preset é esse. Porque tem helicóptero. Ok. Plug. Eles estão dançando, ó. Então tem aranha. Vamos ver se a arma tá por aqui. Que preset doido, gente. Não, aqui tá só o pedaço da pintura. Eita, eu não sei nem como vou fazer pra poder subir. Tô nervosa. Eu tô nervosa. Ó, o velho vindo, gente. Será que o velho vai vir pra cá? Vamos, vamos, vamos. Gente, eu acho que a gente não vai conseguir vencer essa lasqueira, não. Porque eles não estão descendo com barulho. E é um preset que eu nunca vi na vida. Eita, leleita, lasqueira, gente, que tô me sentindo até mal. Meu pai do céu. Socorri, meu Deusinho. Vamos ver, eu vou tentar chamar eles. Vamos ver se eles vêm. Vem, queridos. Vamos ver se eles descem. Ah, já sei o que que eu vou fazer, cara. Se eles não descerem, eu vou jogar isso lá embaixo pra Granny ir. Eles não vão descer. E aí, a Granny vindo aqui pra baixo. Ah, já sei, a gente pode tentar matar a Granny. A gente joga isso aqui. A gente espera ela passar. A gente vem atrás dela, fecha ela e mata ela. Vai dar certo, hein? Tô sentindo. Vamos ver. Ó, desceu a véia. A gente vem bem devagarzinho. Ela vai lá pra dentro. A gente vem aqui, ó. Puf! Tchau. Só que a gente vai ter que correr, porque o véio vai vir atrás, né? Onde estará o véio? Onde estará o velho? Não tá aqui, ok. Vamos ver se a gente acha a arma. A arma tá aqui. Beleza.
Maravilha. Eu vou tentar escapar pela porta. Então, vou ver se eu acho a crowbar, ok? Porque seria a forma mais fácil. Ó, beleza, a crowbar tá aqui. Primeira coisa que eu vou fazer, galera, pegar essa crowbar e já abrir aqui em cima, para ver se tem alguma coisa aqui em cima. E aí eu já vou abrir a passagem ali pra gente poder conseguir se mover melhor. Gasolina, ok. Vou abrir a passagem aqui e jogar essa crowbar lá embaixo, que a gente vai precisar usar ela, certo? Então, ó, vou deixá-la aqui. Vamos ver. Se não vier a véia nem ninguém pra cá, chave das armas não quero. Ok. Nada. Ali tem a coisinha da Slendrina. Beleza, não sei se a gente vai precisar. Que eu não sei o que que vai ter na Slendrina. Agora, onde eu deixei essa arma? Foi aqui, foi aqui. Foi perto da crowbar. Ok. Agora a gente mata a véia e o véio. Tá melhorando a situação. Um pouco, né? Não muito. Véia tá vindo. Palhacita. Cadê? Peguei. Não, não peguei. Cadê o véio? Ai, meu Deus. Beleza, vem, véio. Pode vir. O véio não tá vindo atrás da véia, gente. A situação tá tão estranha aqui. Ai, meu Deus! Fui! Peguei. Beleza. Chave. Vai, vai, vai. Vai, velho doido. O velho tá meio de. Não tá de palhaço, não. Ele tá estranho. Ele tá estranho. Mas a gente vai indo. Ok, eu já vou ver o que que tem lá, gente. Mas eu quero ver logo se tem alguma chave aqui. Glass Fuse não me interessa. Ok, vamos ver se tem alguma coisa aqui. Bolt Key também não me interessa. Eu vou pegar minha arma de volta. Cadê? Tá aqui. Ok. Vamos ver o que que tem aqui. Gasolina também não me interessa. Gente, a gente tá achando tudo para escapar das outras coisas. Mas as coisas que eu preciso para escapar pela porta tá difícil, hein? Vai. Eita, Lelê. Vai, foi, foi, foi. Ainda precisa achar muita coisa. Cadê a alicate? Ok, pelo menos isso. Ó, maçaneta. A gente precisa. Então a gente já achou. A gente já achou a crowbar e a maçaneta. Mas ainda tem muita coisa, galera, por aí, hein? Vamos ver se a véia tá vindo. Parece que não. Tá vindo, tá vindo. Atira. Ok, pega, pega. Pega. Não consegui. Vai pra lá, que o véio vai vir. Ok. Eu tenho que achar alicate. Eu tô achando que vai estar lá embaixo. Vamos ver se o véio vai vir. Parece que não, hein? Vamos por aqui então. Eu já abri aqui. Gasolina. Aqui. Nada. Aqui a gente já olhou tudo. Ok. Eu vou levar essa crowbar lá pra baixo. Beleza, galera? Vamos correr. Ó, o véio ali, gente. Ele não tá me vendo, então vamos abrindo. Ele desceu. Eu tenho que descer com isso aqui. Eu vou deixar jogado aqui, ó. Ele não ouve, né? Então vamos ver aqui. Nada. Ai, tô nervosa, galera. Abri aqui já. Deixa eu pegar minha arma. Porque eu acho que o alicate vai bem estar lá. Ou pode estar na Slendrina também, né? Carambolas. Eu acho que eu vou ter que matar eles. Deixa eu ver aqui. Plug. Gente, eu decidi o pior escape da vida, né? Eu acho que vai estar na Slendrina. Vamos ver se a véia vai vir pra cá. Que aí a gente atira na véia e já pega o que precisa pra Slendrina. Vem, velho, que eu sei que você tá vindo aí de baixo. Vem, velho, vem. Vem, eu tô presa. Vem. Ok. Deixa eu pegar aqui. Não peguei, não peguei. Ok, depois você pega. Deixa eu jogar logo a lasqueira da Slendrina lá. Porque eu tô achando que o alicate vai estar na Slendrina. Eu escolhi o escape mais difícil, gente. Minha nossa, ninguém merece. Normalmente o da porta é o mais fácil.
Mas parece que eu escolhi o mais difícil. Cadê esse bendito alicate, cara? Ou será que o alicate pode estar lá em cima? Eu vou ver. Eu vou arriscar. Pra gente não ir na Islândrina à toa, né? Pode ser aqui, ó. Aqui não. Aqui. Quem sabe? Ó. Ok, isso a gente vai precisar. Então já vou deixar jogado aqui. Gente, vai faltar acho que só o alicate. Ah, não, falta a chave do cadeado ainda também. Ok, então já vamos. Já vamos. Tô perdida. Cadê a porta dessa lasqueira, gente? É isso aqui? Não. Cadê? Ah, tá aqui. Minha nossa, que dificuldade. Ah, por favor, cadeadinho. Nada. Ó. A gente vai ter que pegar. Eu acho que. Ah, não, como é que o alicate vai estar aqui dentro se a gente precisa do alicate para abrir? Eita, que burra, gente. O alicate vai estar lá embaixo na crowbar, com certeza. Não tem ninguém aqui, vou descer. Eu vou descer por aqui. Eu vou descer com a arma, gente. Depois eu desço com a outra lasqueira ali. Eu acho, eu só acho que o alicate vai estar ali embaixo na crowbar. Então vamos indo. Ai meu Deus, o velho tá vindo! Vem então, velho! Vem, velho! Vem se você é capaz! Ok. Vai. Vem, velha! Será que a velha vai vir? Vou esperar um pouco. Se não vier, eu pego a crowbar. Tá vindo não, gente. Tá vindo não, hein? Eu vou fazer isso aqui, ó. Eu acho que o alicate vai estar aqui. É isso. Só que. Sabia. Sabia. Eita, lelê do céu, meu povo, povão. Mas tudo bem, eu acho que vai dar certo. Eu acho que vai dar certo. Eu vou matar eles e vou subir com o alicate. E eu acho que o alicate talvez dê a chave do cadeado pra gente. Ou vai estar na Islendrina. Gente, eu peguei um preset muito ruim mesmo, hein? Muito difícil. Cadê minha arma? Eu não coisei com a arma. Ah, tá aqui, tá aqui. Eu não vou usar mais a arma. Só vou usar agora pra matar eles e vou subir com o alicate. Vem. Vem, povo. Vem, povo. Vai vir a véia. Véia palhaça. Não sei se vai vir. Ela tá estranha. Tá vindo. Tá vindo, tá vindo. Toma. Beleza. Agora o véio. O véio tá meio de zorro, meio de sei lá o quê. Não sei. Mas a gente vai ter que esperar o véio vir, gente. Não vai ter como não. Depois pegar aqui o alicate e vazar. Ah, não acredito que esse velho não vem, gente. Vai ser eu pegar o alicate que o velho vai vir. Eu tô sentindo, hein? Mas vou ter que arriscar, senão a velha vai acordar. Vamos embora. Vamos embora. Vamos embora. Usar. Olha só o quadro do palhaço, gente. Que coisa assustadora. Vamos usar. Vamos ver se o velho tá aqui. Parece que não. Ok, vou usar aqui que a gente já abre ali. E aí pode ser que esteja alguma coisa aqui. É certo? Não, não é certo. Eu não sei nem onde eu deixei a maçaneta, cara. Carambolas. Vamos lá. Se não tiver aqui, tá na Islendrina. Vai ser bem mais difícil se tiver na Islendrina, mas vamos ver. O que que tem aqui? Chave do cadeado. Não sei o que a chave do cadeado vai nos dar. A gente vai ter que arriscar. Descer. Eu vou ter que ir. Eu vou ter que ir, galera. Vamos ver se tem alguém aqui. Parece que não, então eu vou vir bem devagarzinho. Ó, a véia ali, ó. Ah! Ah!
Ai, gente, eu não sei se a gente vence, não, hein? Não sei mesmo. Eu vou matar eles aqui. Aí eu vou lá em cima pegar a roda. Eu tô nervosa. Sei se a gente vence, não, hein? Sei não, hein? Eu não tinha deixado a arma aqui. Eu jurava que eu tinha matado eles aqui, gente. Não? Então, eu vou vir de louca. Ah, foi lá em cima, né, que eu deixei a arma, eu acho. Não sei mais nada. Deadlock aqui, falta só. Ah! Meu Deus. Vamos. Falta só pegar a roda. Vamos pegar a roda. Onde você deixou essa roda? Foi aqui, né? Aqui. Pega, vai embora. Ainda tem uma vida, gente. Porque se tiver, dá pra vencer, hein? Se tiver, dá pra vencer. Não dá. Não dá mais, já era. Galera, deixa aí muito like. Se inscreve no canal. Ativa o sininho e nos vemos no próximo game.